Onde que você ganha? Você chegou em Como que tá as coisas? Amém. Olá, boa noite. Vamos parar, né? Vamos parar, cai. Você não parou mais. Tudo bem? Ansiosos pra hoje? Claro, tirar. Mas é ele que foi, nós já vamos entrar, tá? Vai lá. Dá pra entrar, né? Meu amor.